Lateral esquerdo do Real Madrid, o brasileiro Marcelo comentou nesta terça-feira a polêmica envolvendo o companheiro de equipe Cristiano Ronaldo. No fim do ano passado, ao ser questionado sobre o prêmio Bola de Ouro, Marcelo teria dito que o português não merecia conquistar o título de melhor jogador do mundo. Em entrevista coletiva, o brasileiro afirmou que foi mal interpretado e que os jornalistas espanhóis criaram uma grande confusão. Ele explicou que estava com a seleção brasileira quando um jornalista perguntou se o goleiro Casillas merecia o prêmio e respondeu que sim, afirmando que outros também mereciam. Eu disse que sim, merecia, como outros jogadores também, nada mais. O craque garantiu que não tem nenhum problema com o atacante e declarou que Cristiano Ronaldo merece a vitória não só por esta temporada, mas pela pessoa que é, pois trabalha muito e está num alto nível há muito tempo. Está um grande nível há muito tempo. Marcelo, que não disputou as duas últimas partidas da equipe devido a uma lesão no joelho esquerdo, afirmou ainda que está totalmente recuperado e em boas condições para o duelo desta quarta-feira. O Real Madrid recebe o Galatasaray em casa pela quinta rodada da Liga dos Campeões da Europa.